Aqui embaixo, aqui. Isso aí é sargento aqui. Aqui. O cara veio para a pedra. Tirou a pedra errada. Tá morto já, Kiko? Fudido. Aí, Brunão, vai fazer o que quando chegar em São Paulo? Regime. Regime, você acredita? Regime. A gente vai só tomar uma cerveja, não vai comer porção. Olha lá o cachorro com madeira, olha lá. Olha lá. Tá, tem que nem o cu dele aqui. Não, é louco, velho. Não, vamos entrar de baixo lá. Vamos lá. Por aqui? Canto de pedra aqui, ó. Diga, né? Hã? Caraca.